de todos os parkours do Roblox. Porque ao invés de você pular, você tem que tentar não pular. Porque cada vez que você pula, você perde um pulo, gente. E o meu objetivo é conseguir mais de 500 pulos. Eu estou aqui com vários inscritos. Então, vamos no primeiro desafio, que você ganha 25 saltos se você completar. Eu acho que vai ser fácil, porque eu tenho 200. Mas comenta aí um emoji de coelho pra me ajudar, gente. Será que eu vou conseguir chegar no final do vídeo com 500 pulos sobrando, gente? Eu não sei, porque eu já perdi os 200 que eu tava, não. E tem gente que tá super pequenininha aqui, porque cada vez que você vai gastando os pulos, você vai ficando pequeno. Não, a escrita caiu, gente. Mas deixa o like e se inscreva. E eu consegui a primeira recompensa, gente. Aê, vamos lá para o próximo desafio, que é parede de pregos. Recompensa 50 saltos. Pelo menos 2 jogadores necessários. Então aqui a gente vai ter que trabalhar em equipe, gente. E pelo que eu vi, se você ajudar os outros, você também ganha ponto. Ponto não, quer dizer pulo. Então eu vou usar porque todo mundo aqui quer ganhar ponto. Alguém vai na frente? Já foram na nossa frente. Vai, escrita, ativa pra gente. Ativa, vai. Alguém ativa pra mim, gente. Eu não quero gastar meus pulos. Ok, eu vou pular. A escrita foi, gente. Ela tá pequenininha, mas ela gastou as vidas dela. Vamos lá, gente. E agora, quem vai, Meu Deus, gente. No próximo eu vou também, gente. Que eu não quero ficar só indo na onda também. Tem que ajudar. Porque aqui é trabalho em equipe. Pandinhos unidos jamais serão vencidos. Aqui vem, gente. Aê, eu estou com 246 pulos. Eu acho que eu vou conseguir sobreviver por enquanto. Vocês acham que eu conseguiria sobreviver com 0 pulos? Porque tem uma inscrita aqui que ela tá com 0. A Sophie, gente, como é que ela tá conseguindo? Não vai dar, não. Mas vamos torcer pra ela chegar no final e conseguir bastante pulo junto com a gente. Eu acho que essa é uma das últimas paredes, se eu não me engano. Por que que tem uma nuvem aqui? Tem um ET doido pedindo pra você deixar o seu like, hein? Olha, aqui tem que subir todo mundo. Aê, o pessoal já conseguiu. E vamos pra última parede, gente. Ai, meu Deus, tô ansiosa. Cadê a inscrita que tá com 0? Vem, inscrita, você consegue. A gente vai te ajudar. Vai, trabalha em equipe. Não. Ai, meu Deus, será que alguém conseguiu? Aqui tem que ficar todo mundo pulando junto. Aê, aê, aê. Aê, conseguimos. Aê, gente, agora, será que eu já vou conseguir ficar com 300? Não, não vou ficar com 300. Mas já vai aumentar aqui, gente. Vitória! Ué, por que eu não consegui? Aê! Eu consegui mais de 100 pulos, gente! Meu Deus do céu! Vamos lá ver o que tem mais. Temos aqui também essa parede de pregos, que a recompensa dela é 25, não é tanto. Mas a gente precisa de bastante pulo. Quem será que é a pessoa que tá com mais pulos aqui no server? Olha, sou eu, gente. Mas eu tô torcendo pra todo mundo conseguir. Vamos lá. Ai, meu Deus, esse aqui tem 5 de altura. O que é prego? Gente, por que que o nome disso aqui é pregos? Não era pra ser pulo ou de altura? É verdade. Mas vamos lá. Olha que legal a mochila dessa menina, gente. É um controle de videogame. Eita, que alto. Será que eu consigo? Consigo, gente. E a Sophie tá com 40 pulos, gente. Vamos torcer pra ela não perder de volta, né? Porque não deve ser fácil ficar sem pulos nesse parkour aqui, não. Olha só que arco-íris bonitos. Doador de trilha. Ai, eu quero uma trilha, que bonita. Consegui mais 50. Yippee! Aê, gente. Vamos lá. O que mais que temos aqui? Olha, tem essa aqui que a recompensa é 60 saltos. Só que é bem longe. Mas eu vi essa aqui, que é a ponte de vidro do Squid Game, gente. E a recompensa é 60. E agora, eu vou colocar até a roupa pra gente participar. Ó, aqui alguém já descobriu o primeiro. Eu que não vou tentar o segundo. Eita, gente, o ET já foi. Ai, meu Deus. Ai, não, caíram. Gente, tá esse aqui. Eu vou ir na frente, gente. Eu vou chutar que é esse aqui. Não! Gente, eu errei. Mas a gente vai conseguir, calma. Calma, deixa eu pegar minha roupa de volta. Era esse. Esse, aqui a inscrita tá me ajudando. Valeu, inscrita. Eita, e agora, Giovana? Eita, Giovana. Eita, Giovana. Vamos deixar pra Giovana escolher, gente. Ou será que... Não, não era aquele, gente. Vamos lá.
Agora o ET doido, que tá na frente. Vai lá, ET doido, é com você. Like, se inscreva. Ó, a Raíssa é corajosa, gente. Ela já foi. Aqui tem coragem. Eita, eu acho que é aquele, gente. Mas eu tô com muito medo de arriscar. Eu acho que o ET tinha que ir na frente, vocês. Eu acho que o ET tinha que ir na... Quebrou! A gente quebrou a ponte. Meu Deus, gente, agora será que é o mesmo... Não é o mesmo caminho. Gente, eu acho que eu vou desistir desse aqui, porque não, eu vou perder meus pulos só tentando. Olha, tem esse outro desafio aqui, que a recompensa é 50 saltos. E o nome dele é Não Pode Pular, o desafio do Não Pode Pular. Então vamos lá, gente, que eu quero conseguir mais 50 pontos, porque a minha meta é 500. Ai, meu Deus, tá, até agora eu não pulei, tá de boa. Será que o pessoal tá vindo? Vamos lá, gente, o povo ficou lá na ponte tentando, mas vamos lá. Gente, a Sophie tá com 24, será que ela vai conseguir, gente? Eu não sei, meu Deus, estamos muito no alto. Alto. Peraí, plano. Gente, meu Deus, isso aqui é muito longe. Olha lá onde é que termina. Mas tudo pelos nossos 50 saltos, gente. A gente vai conseguir, porque eu sei que você já deixou o like no vídeo. Gente, tem muitos desafios aqui nessa ilha. Eu quero ver todos. Mas eu não quero gastar todos os meus pulos, né? Porque tem que pensar. Gente, como assim? Ai, você tá com 1000 pulos. Pera, o que é aquilo? Gente, eu não sei. Ela tá com 1000 pulos. Ela tá com 1000 pulos. Saíssa, onde é que você conseguiu esses 1000 pulos? Será que ela passou a ponte? Eu não sei, gente. Meu Deus, a Raíssa aqui é a nova mais milionária dos pulos no jogo de Não Pode Pular, gente. Esse parkour é o mais doido de todos, né? Porque eu nunca tinha visto um parkour que você não pode pular. E vocês, gente? Nunca nem vi. Eu acho que eu tô chegando, hein? Eu acho que esse aqui é o desafio mais difícil depois daquele da ponte de vidro. Talvez eu volte lá pra tentar de novo, mas eu quero cumprir esse aqui primeiro. Vamos desviar aqui dos cogumelos. Ai, meu Deus, aqui eu vou ter que ir bem no meio pra não encostar. Deu boa. Tá, tem uma escada. E agora? Eu não posso pular, então eu só vou seguir o ritmo aqui da plataforma. Ok, até agora eu não pulei, gente, então estou quase no final sem pular. E vamos lá, só falta umas escadinhas, gente, meu Deus do céu, olha a altura que eu tô daqui. Ainda falta aquele desafio pra gente ir. Olha, eu vou pegar uma trilha roxa, meu Deus, esse ET chegou tão rápido aqui, gente. E consegui, tô com 458, gente, falta apenas 40 praticamente. Só que eu tenho que pensar que eu vou gastar ainda. E agora, gente? Será que a gente volta na ponte de vidro? Pera, eu vi que tem um negócio lá. Será que a gente tem que subir até lá em cima? Ai, gente, eu acho que é muito difícil. Eu acho que vale a pena a gente ir aqui nesse das paredes, porque ele é a recompensa. É 60 saltos, então se eu gastar uns 10, não vai dar problema. E um salve aqui pro Rick. Meu Deus, eu ganhei mais pontos do nada, gente. Eu tava parada e eu recebi. Então já cumpri minha missão de hoje. Mas por último, nós vamos fazer aqui de novo o desafio da ponte. E eu falei pros inscritos que tem que ir super rápido. Então vamos lá, gente. O meu desafio do vídeo eu já cumpri. Meu Deus, ok, é pra cá. Não pode ficar muita gente em cima aqui. E agora? E agora, inscrita? Não, é aqui. E agora? Ai, meu Deus. Gente, eu tô com medo. Eu vou pra cá. Não, não era esse. Não. Aqui. Deu boa. E agora? Eu não me lembro. Ai, era esse aqui. Vem, Nath. Aí, valeu, gente. Ai, acho que não é muito bom a gente ficar todo mundo junto, porque senão vai dar ruim, né? É. Gente, meu Deus, socorro. Alguém vai. Não pode ficar muita gente. Aqui. Meu Deus, o ET bateu a louca no ET, gente. E agora? A escrita foi. Gente, eu tô com medo de tentar e eu não consegui voltar. E agora, Má? Você vai ou eu vou? Eu tô com medo. Gente, não, ela foi. Ela deu a vida por mim, gente. Ok, agora eu vou. Eu vou, acho que... Ah, o ET foi, gente, na minha frente. Tudo bem, então. Aê! Conseguimos, gente! Uhul! Obrigada aos inscritos que me ajudaram. E eu consegui 600 pulos, gente. Eu acho que eu passei da
minha meta. Mas se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like. O link do jogo vai estar na descrição. Um enorme beijo a todos os fandinhos que jogaram aqui comigo. E se você quer jogar também comigo, é só se tornar um membro do canal. É isso, e um enorme beijo a todos. Tchau, tchau! A nova coleção da loja já é um sucesso, com estampas das músicas mais famosas do canal. E se você acha que não tem como ser mais pandino do que já é, pois você tem que conhecer ela, porque tem desde quadrinhos até moletons incríveis. Siga o Instagram, @lojanatashapanda, para ficar por dentro de todas as promoções e descontos exclusivos. Um big beijo fantástico!